essa metrópole a libertação e seguir algum caminho que me leve ao sul, conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Quantas vezes olharemos o céu antes de saber enxergar? Eu amava como amava um pescador. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Foi só piscar o olho e eu me apaixonei, enfim. Deixou muita gente comovida. Fala sobre um homem que achava que na sua vida muitas coisas pra ele não fazia sentido. Ei, hey, homem de Deus, acorda, é tempo ainda. Eis que teu tempo finda, faz uma oração. Som da viola bateu, no meu peito doeu, meu irmão. De Ribeirão Preto eu vi com meus olhos essa passagem, quando o champanhe corria a dor. Hoje só quero